As principais ações e demandas dos municípios do Litoral Leste foram destacadas pelos deputados na sessão ordinária desta quinta-feira. Vamos conferir juntos na reportagem de Tiago Norões. As imagens são de Reginaldo Silva. Ao todo, 17 deputados e deputadas se pronunciaram durante o primeiro expediente. Durante a sessão itinerante, os deputados destacaram as ações voltadas para Icapuí e para os municípios do litoral leste. As principais demandas pontuadas são para setores estratégicos que geram desenvolvimento econômico para a região, tais como o turismo, a geração de energia renovável, a pesca e a aquicultura. Na nossa sessão plenária, nós fomos provocados aqui com algumas demandas dos deputados. Deputados e deputadas foram provocadas com algumas demandas relativas à pavimentação, infraestrutura. Acabei de ler um requerimento que foi solicitado por um representante aqui de Icapuí relativo à questão de infraestrutura, de pavimentações que precisam serem feitas, apoios à questão de segmentos importantes na sociedade cearense, no caso da pesca, que nós precisamos dar cada vez mais apoio. Portanto, é uma maneira que tem, não só de nós estarmos aqui escutando, ouvindo, e através dessas escutas nós podemos estar pautando os nossos mandatos, mas, sobretudo, também estamos trazendo a Assembleia para próximo da população, no sentido de que ela possa conhecer os serviços que são realizados pela Assembleia e conhecer os serviços que são realizados pelo mandato de cada um, de cada deputado. O deputado Osmar Baquite foi o primeiro a se pronunciar. Ele destacou os recursos destinados pelo governo do estado para o município de Icapuí. De acordo com o parlamentar, as ações que estão sendo executadas na cidade somam um montante de R$ 96 milhões. O município de Icapuí foi contemplado com obras do governo do estado com execução direta e também com obras do estado com convênio. E aí, vários parlamentares, Dedé Teixeira, de Assis, Acrísio e outros, Evandro Leitão, que colocaram recurso aqui também. Para que vocês tenham ideia, Icapuí tem R$ 96 milhões de execução. A gente tem que pensar um desenvolvimento com sustentabilidade. É importantíssimo isso. E a pauta que no município, a questão do desenvolvimento, a gente tem que pensar um desenvolvimento com sustentabilidade, né, que dê sustentação às famílias e ao município como todo. O deputado Bruno Pedrosa ressaltou a construção no município de Jaguaruana de uma usina de geração de energia solar. Segundo o presidente da Frente Parlamentar das Energias Renováveis, o empreendimento terá um investimento superior a R$ 2 bilhões. Vão ser 1.500 empregos gerados na fase da construção, 50 empregos na operação e na manutenção. Eu acho que nós, como Poder Legislativo, como presidente da Frente Parlamentar, temos que trabalhar para que esse recurso, esses empregos e os empregos posterior, né, ali na fase de operação e manutenção, fiquem com a população local, fiquem com na economia local, que esse recurso possa movimentar a nossa economia. Já o deputado Guilherme Bismarck falou sobre os investimentos que estão sendo realizados para melhorar a infraestrutura viária da região. Já foi anunciada a duplicação da BR-304 de Aracati a Mossoró. Peço aqui que essa duplicação também se estenda de Aracati a Buqueirão do Cesário pelo outro lado, desse importante desenvolvimento que a gente precisa trazer para a nossa região.